Por que precisamos de tanta motivação? Porque senão a vida fica muito frágil. Fazer terapia motiva? Não sei se motiva, mas ajuda. O capitalismo precisa da ideia de motivação? Ah, sim, senão ele quebra. A cultura motivacional atrapalha a inteligência? Com certeza. Olá! O que motiva você? Precisamos de inspiração ou incentivos para seguirmos nossa vida profissional e pessoal? Bom, né? Ouvimos falar muito né, dessa cultura motivacional. De onde que vem essa ideia? A origem, digamos assim, histórica, é, digamos, dessas técnicas de motivação é seguramente uma derivação empobrecida é, de teses cognitivo-comportamentais, né? TCC, como se fala por aí, teoria cognitivo-comportamental. É, eu não estou dizendo que a TCC é motivacional. Né? A TCC é um tipo de uma linha de terapia baseada em análises cognitivas, crenças, mudanças de crenças e comportamentos. Agora, seguramente, se a, a, a cultura motivacional, ou, ou os livros motivacionais, ou profissionais que fazem treinamento motivacional no mundo corporativo, seguramente tem uma fundamentação na TCC, porque porque de forma empobrecida, o princípio é mudar crenças que não crenças que não fazem bem, por crenças e comportamentos que podem ser mais produtivos. Se eu tiro da cabeça a crença de que eu não vou conseguir, e eu boto no lugar a crença de que eu vou conseguir, de que eu vou vencer, de que eu vou chegar lá. Só falta agora você imaginar a cena de gente berrando. Eu vou conseguir, eu vou conseguir, eu vou conseguir. E você tem aí o trajeto até o motivacional. Então quer dizer, é mudar crenças para alterar nossas ações. Sim, exatamente isso. Você muda crenças, daí você mudando crenças, você pode você mudar a comportamento. E mudando o comportamento, isso interage sobre suas próprias crenças, porque você vai colhendo resultados, certo? tem uma espécie de ciclo aí. Você vai colhendo resultados. Esses resultados reforçam a mudança de crença, que reforça o vetor do tipo de comportamento. Se você coloca aí no foco a ideia de sucesso, né? ou de bater meta, ou o que for, você percebe o ciclo. E aí você chega. É claro que uma coisa é você fazer uma terapia, por exemplo, quem tem medo de escuro, quem não consegue enfrentar entrevista de trabalho, quem não consegue transar, sei lá, qualquer coisa que você vai procurar uma terapia para mudar. É, muita gente diz que a TCC tem impactos muito positivos e resultados mais rápidos, né? mas o caso do motivacional, é, você pega isso, e você joga completamente na ideia de fazer com que a pessoa seja mais produtiva. É diferente da psicanálise? Muito diferente, quer dizer, não se bicam, né? O povo que faz é psicanálise, o povo que faz TCC, não se bicam, né? Não estou dizendo que são inimigos, mas são visões psicoterapêuticas muito distintas. A psicanálise, ela parte do pressuposto... Primeiro, existem conceitos como inconsciente. Né? Mesmo na psicologia analítica do Jung. Mas a psicanálise ela parte do pressuposto que aquilo que o Freud chamava de história primitiva ou primeva da pessoa, ou seja, a, as relações dela com a mãe, depois com o pai, com o ambiente, quando é criança, bem criança, em alguns casos de psicanálise, como do tipo nicotiana, bebê. Tipo o bebê mesmo, não sou criança de três anos, né? quatro anos, dois anos. É, é, então, a psicanálise, ela entende que você precisa fazer uma espécie de mergulho profundo nas memórias, na narrativa que você faz da sua vida, sua relação com a família, certo? Enquanto que uma terapia que é mais cognitiva comportamental, ela está focada em você chegar a resultados e ela é. Calcada na noção de que a consciência de alguma forma basta, enquanto que a psicanálise está ali no inconsciente, né? É claro que a consciência conta, mas existem questões cuja raiz estão no inconsciente, enquanto que a TCC, como outras linhas psicoterapêuticas, nesse caso não só a TCC, não trabalha com a noção de inconsciente nesse sentido, né? Mesmo se eu acreditar que eu tenho uma crença que existe um inconsciente que me domina, já é uma crença ruim. E nesse universo da cultura motivacional, nós temos o chamado coaching, que é um método que visa desenvolver competências, habilidades para alcançar objetivos pessoais e profissionais. Um estudo do mercado global de coaching feito ano passado mostra que 42% dos coaches brasileiros estão confiantes no crescimento da área nos próximos três anos. Que se deve tanto otimismo? Bom, se eles são tão otimistas é porque está funcionando o coach com eles, né? Porque, é claro, o coach como ele é aplicado hoje, né? Você tem uma história, eu lembro, sei lá, 20 anos atrás, 15 anos atrás, coaching era uma atividade mais circunscrita ao ambiente corporativo, né? a executivos que estavam passando por momentos difíceis, então tinha o nome coach vindo do coach do time americano, né, de esporte, né, o coach, o treinador. Mas hoje o coach se transformou numa técnica que oferece resultados supostamente mais rápidos, né? Eu não estou nem entrando aqui nas críticas que se faz ao coach como alguns profissionais não seriam confiáveis, né? Mas a, a ideia de que você vai passando por esse tipo de treinamento, você sempre vai conseguir ter bons resultados. Isso é uma diferença grande entre, me parece, qualquer forma de terapia, inclusive aqui no caso, psicanálise ou TCC, e. A o que um paciente busca no coach. Eu conheço coaches, inclusive, que fala que não existe paciente, existe cliente. É, porque eles deixam bem claro, porque não é psicologia, não é terapia. Eles deixam isso bem claro, é. né? É algo diferente. Aí é uma técnica que visa é, acabar com comportamentos que impedem as pessoas de atingir metas. Ter sucesso. Ter portanto. sucesso. Agora, metas para quê? Metas para quem? A meta, a grande meta, é você prosperar e ter sucesso seja no ambiente amoroso, seja no ambiente financeiro, seja no ambiente existencial, por isso que é diferente, né? O produto que o coach vende é que você vai ficar feliz. A psicoterapia, seja ela qual for, não parte desse pressuposto que ela está vendendo para você felicidade. E tem uma outra coisa que eu acho que atravessa a terapia, quer dizer, o método do coach é porque ele se alimenta também do que se chama de psicologia positiva, né? A psicologia positiva bastante fincado na tese de que você consegue empiricamente identificar certas crenças e certos comportamentos que geraram felicidade na sua vida ou geram felicidade em outras pessoas, e se você aplicar é, essas práticas empiricamente identificadas, você vai conseguir gerar felicidade. Então, a ideia é de que não há nada de errado em procurar felicidade na terapia. Mas ainda assim é uma forma de terapia. O coach não é. O coach, você inclusive tem coach que é de final de semana. Você faz lá um treinamento, três dias e sai de lá, coach. Eu. Tem um pouco de bode, porque eu sempre tenho um pouco de bode de quem está o tempo inteiro preocupado em vender alguma coisa. E o coach está preocupado em vender alguma coisa. A sua prosperidade. O seu sucesso. Que você vai bater as metas que você quer. Então, você já não sabe quando ele está falando a verdade ou não está, né? Então, como que a pessoa não sabe se está é dando certo ou não? Porque você atingiu a meta ou não? Não fica claro assim? Eu não duvido que, às vezes, você fazendo certos treinamentos, você possa resolver questões pontuais. Mas imagine que você já é uma pessoa que tem uma história infantil de que era comparada, porque você é muito tímida, você não é assertivo, sabe? Medroso, sei lá, alguma coisa assim. E aí você vai para um, procurar uma solução como essa, achando que você vai passar a ser mais assertivo, né? fracassa, ou seja, vai reforçar o trauma que você tinha. Então, acho que tem esse problema muito grave. Mas como você está falando de mercado. No, no final do dia, o mercado está pouco se lixando, o que ele quer vender, o né? que ele quer ter resultado, bater meta, inclusive. Sobre palestras motivacionais, nós ouvimos a opinião da psicoterapeuta Luísa Fatori, que aplica a terapia cognitiva comportamental em seus pacientes. Acho que antes da gente pensar nas palestras motivacionais, a gente tem que pensar sobre o que é motivação. Eu acho que a motivação pode ser definida como a disposição que você tem para realizar alguma coisa ou quanto você quer realizar alguma coisa, seja um objetivo, seja uma mudança de comportamento. Dentro desse contexto, eu acho que pessoas podem ser inspiradas, podem se sentir motivadas a continuar em determinado objetivo ouvindo a história de alguém. Né? Então, as palestras motivacionais nesse quesito, eu acho que elas são sim muito eficazes. Só que quando isso passa do ponto de ajudar a pessoa a alcançar um objetivo e passa a ser algo que você tenta movimentar grandes multidões, ou que você faça as pessoas ficarem gritando para si mesmas: eu consigo, eu consigo, eu consigo, ou isso passa muito além disso e acaba virando coisas que são realmente questionáveis, acho que isso já não é tão efetivo e não. Não traz tantos benefícios quanto as pessoas que dão essas palestras dizem que dão. Mas é importante frisar que as palestras motivacionais não são da, todas da mesma forma como a gente vê na internet ou como elas estão sendo espalhadas de forma viral. É, tem palestras motivacionais que realmente são muito inspiradoras e que eu acho que atingem o objetivo, mas quando começa a virar coisas que são especificamente. Intencionadas para vender um curso ou para vender algo, é, acho que isso acaba saindo um pouco do objetivo e perdendo a sua eficácia. Ela fala uma coisa que, assim, que uma palestra, ouvir uma história, pode ser inspiracional, né? Que é um, um elemento que se usa muito em palestra motivacional. Não é por acaso que se leva muito esportista, né? Ou ex-esportista que teve sucesso no esporte que praticava para fazer palestra motivacional, né? E contar a própria história. E você pode levar, por exemplo, alguém que passou por uma situação muito difícil na vida, perdeu membros do corpo, né? Passou por situações psicologicamente difíceis e conseguiu de alguma forma virar o jogo, como se fala por aí, né? A questão que eu acho mais importante é que nesse problema aí do motivacional é porque essas palestras normalmente elas estão dentro de um contexto. Né? Quando alguém paga uma pessoa para fazer uma palestra motivacional numa empresa, você tem um objetivo muito claro de que esse processo motivacional, inspiracional, leve essa pessoa a bater meta. E aí, quer dizer, é claro que existem diferenças. Mas eu acho que o contexto impacta muito, não é à toa que motivacional e capitalismo andam de braços dados. Há ah, risco dessa procura por resultados empobrecer talentos quando todo mundo busca a mesma coisa? Acho que sim, com certeza. Né? Porque a, a obrigação de você entrar no sistema homogêneo de objetivos seguramente empobrece as pessoas. Por isso que eu acho que tem uma dimensão que esse mundo motivacional. Uh, ele é muito empobrecedor da vida. Pausinha e daqui a pouco nós vamos falar mais sobre esse discurso motivacional no mundo corporativo. Até já. Voltamos a conversar sobre motivação. O quanto esse discurso é necessário para o sistema de produção? Vamos ver a reportagem. É interessante o mercado de treinamento e palestra nas empresas porque, primeiro, assim, que tipo de evento? Esse evento vem do marketing ou vem do RH? Quando um evento geralmente vem de uma ação de marketing ou endomarketing, que é dentro da empresa, ela acontece com foco assim: ah, a gente quer um negócio inspiracional, a gente quer um negócio que todo mundo feliz, etc. Geralmente, quando vem do RH, a postura é diferente. A gente quer uma palestra com foco em desenvolvimento das pessoas, para as pessoas possam aprender o conteúdo e levar adiante. Vale a ressalva de que é palestra motivacional as pessoas confundem motivação com animação para gerar o um engajamento nas pessoas o comprometimento nas, da, dos colaboradores dentro da organização e esperam que o um único evento de uma hora 40 minutinhos todos os problemas vão ser resolvidos dentro daquela empresa e isso é impossível então quando as pessoas falam e é popularmente conhecido e, palestra motivacional, na verdade, o que as empresas estão querendo é dar uma injeção de ânimo. É uma palestra, o correto seria a gente falar uma palestra animacional. Mas até quando dura essa motivação? Né? Os estudos, né, tem livro do Daniel Pink, do, do Drive, que é, em português é Motivação 3.0, Geralmente, esse perfil de palestra motivacional, ele faz com que as pessoas sejam mais efetivas, trabalhem melhor por três a quatro dias. E o que sustenta? O que sustenta é quando a gente trabalha uma estratégia educacional com motivação intrínseca. A palestra, ela tem o seu valor, óbvio que tem. E tem muitos profissionais excelentes que entregam bons insights naquele curto espaço de tempo. Isso é, é algo assim. Então, ela é válida para fazer uma vez por ano, num evento, é, para dar uma, uma, um, um ânimo, né? uma injeção de ânimo para aquelas pessoas, gerar novas ideias, estimular novas ideias. Esse é o propósito de uma palestra. As empresas erram por contratar e pagar pequenas fortunas por palestras de uma horinha, achando que vão resolver problemas tão estruturais, tão enraizados. É, como comprometimento, engajamento ou até outras competências dentro da organização. Então, são propósitos distintos, tá? Você acha é interessante hoje no Mercado de Palestra que é mais importante, às vezes, para o contratante a pessoa ter seguidor do que a pessoa ter conteúdo. E aí, seguidor, você quer ter seguidor na internet, você tem que vender fórmula rasa. E todo mundo quer comprar uma fórmula mágica, né? Fórmula mágica para emagrecer, fórmula mágica para poder ter sucesso. Quando as pessoas querem o impossível, somente os mentirosos são capazes de satisfazê-los. Na verdade, esse mercado de palestra, ele é, no fundo, muito variado, no sentido de que as demandas ele começa a falar o Gustavo né no começo ele, ele fala que tem uma diferença se a demanda vem do marketing na verdade endo marketing para dentro da empresa ou se vem do RH se vem do marketing portanto o objetivo é endomarketing, marketing é você de fato motivar ou animar as pessoas a atingir metas sentirem comprometidos acharem que vão conseguir se vem do RH o objetivo é então falar sobre desenvolvimento das pessoas no campo de trabalho. Acho que a divisão que ele fez é bem didática, assim, bem clara. E eu acho que, na verdade, você tem outros fatores que diferenciam as demandas de palestra. Né? Às vezes o fator é simplesmente porque alguém que está no, no lugar de decisão gosta muito de uma pessoa. Gosta daquele palestrante, ele gosta do conteúdo daquela acredita pessoa, acredita no que ele diz, acredita né? no que a pessoa fala. Então, como ele está no lugar de poder, né? Então ele é, ele vai atrás da pessoa por agências lá como for e traz a pessoa. Na realidade, o que tá, o que está importando ali naquela hora é o fato de quem está no lugar de poder ter chamado essa pessoa que ele gosta ou que ela gosta e ao mesmo tempo o fato de que a pessoa ele se referiu a seguidores, né? A pessoa tem muitos seguidores, é muito famosa, então o impacto é motivacional pelo simples fato da pessoa ser famosa. Agora o Gustavo falou assim, mas quanto tempo vai durar essa motivação? Dois dias, dois três, dois três dias, três quatro dias. dias. É. Todo mundo sabe disso, inclusive quem contrata, né? Quem escreve livros de autoajuda motivacional sabe que aquilo dura um tempo e depois acaba. Esse mercado que busca palestras, o, o, o que as pessoas querem, o que as empresas querem, é que essas palestras, inclusive, eles chamam de motivacional muitas vezes, porque a pessoa, a, as pessoas têm o dia inteiro palestras técnicas e eles querem quebrar isso. Eles querem que uma pessoa fale de outra coisa, seja um momento de relaxamento que ele vá para outro lugar, né? E aí, nesse sentido, no final do dia, o que as empresas querem é que você fale coisas que deixem os outros felizes. Agora, pensando numa outra área, esse discurso motivacional está muito presente também no esporte, por exemplo. Mas manter o atleta motivado é diferente. Assim, inclusive, porque o atleta, eu acho que tem aí. É por isso que se busca tanto nos atletas histórias inspiradoras, é porque o atleta não é só você motivá-lo enquanto ele está sentado numa palestra, por 40 minutos, ou seja lá o que for, e depois levanta, vai para o computador dele. Ou... Não. O atleta, você tem que motivá-lo para que ele vença a força da gravidade mesmo. Né? Ele tem que mover o corpo de uma forma disciplinada. No caso dele, as metas são muito concretas. É tudo muito matematicamente claro e rápido em termos de resultado ou não e o simples fato de que aquilo que é inspirador tem que fazer com que essa pessoa se mova numa velocidade maior tenha mais disciplina acerte mais a sexta faça mais gol, sei lá que esporte que for que esteja em jogo já faz com que no caso do esporte motiva o motivacional é, de fato quase uma ciência Entende? E é por isso que muitos atletas, principalmente de sucesso, depois que não estão mais na prática, nas quadras, digamos assim, vão fazer palestra motivacional. No sentido de que a pessoa que vê um atleta falando da sua história e tal, que é um atleta conhecido, quando estava envolvido no esporte, é uma pessoa de confiança. E esse discurso motivacional está presente há tempos em diferentes sociedades. Para ilustrar, vamos ver uma cena do filme Coração Valente, que conta a história de um herói escocês do século XIII. The free men you are. What will you do without freedom? Will you fight? Against <laughs> <laughs> that? No. We will run. And you will live. Die, fight, and you may die. Run, and you'll live. At least a while. Dying in your beds many years from now, would you be willing to train all the days from this day to that for one chance, just one chance, to come back here and tell our enemies that they may take our lives, but they'll never take our freedom? Esse é um discurso claro, motivacional, né? Com a diferença de que o que está em jogo aí é os caras morrerem, né? Assim. É a sobrevivência também. É, é porque uh, nós vivemos, nós estamos muito longe, na época que a gente vive, está muito longe dessa sensibilidade guerreira. Que a sociedade humana foi quase inteiramente, sempre, sensibilidade guerreira. A gente está muito longe, né? É claro que ele usa elementos aí que, do ponto de vista histórico, são um pouco anacrônicos. É muito, é muito provável que essas pessoas que viviam nessa época não tivessem muita noção do que significava freedom, né? politicamente falando. Que é uma discussão que ela vai entrar na política depois da Idade Média. Né? Mas, sem dúvida nenhuma, ele, ele usa elementos. Ele usa elementos de você não se sentir covarde. E não sentir que sua vida não valeu nada. Que, portanto, você teve uma vida pequenininha. Que Buscar você... um propósito, né? E até é, morrer pro... por ele nesse é. caso, né? Aí, essa é a questão forte, né? Que acho que nos coloca um pouco distante da experiência motivacional hoje. Porque o que está em jogo ali é morrer por uma causa. E, apesar de que o cinema romantiza muito isso, né? Morrer por uma causa... A verdade é que nos momentos que você teve governos muito violentos, para dentro do próprio país, eu estou dizendo, nem fazendo guerra fora, governos muito autoritários, violentos para dentro da própria população, a imensa maioria das pessoas colabora. Imensa maioria colabora. E inclusive, se não colaborar, membros da família vão ficar contra, porque vão ter medo do que vai acontecer. Então, a ideia de pessoas que de fato ah, põem a vida em risco por uma causa é muito menor do que a gente imagina. O que ajuda muito a fazer isso é você ser homem, cheio de testosterona e ter 18 anos de idade. Quando o um empresário leva um palestrante motivacional na empresa, ele está preocupado com o bem-estar dos funcionários ou com o negócio? Se ele for um bom empresário, no sentido de saber como lidar com seus funcionários, empregados ou colaboradores, como falam hoje, ele deverá estar preocupado com os dois. Porque quando você tem um grupo de pessoas que trabalham numa empresa e você tem um bom ambiente, é uma chance que isso se desdobre em melhores resultados. E no próximo bloco, a relação do discurso motivacional com o estilo de vida. Sai daí. Voltamos a conversar sobre discursos motivacionais. E você, já procurou um coach? Eu acredito que sim, procuraria, mas eu confesso também que com um pezinho atrás, né? Porque a gente vê que muitos Parece que são um pouco charlatões, né? Sim, às vezes a gente está desmotivado no dia a dia e aí quando a gente pensa em como se dar melhor profissionalmente ou pessoalmente na vida, eu acho que o coach pode ser um direcionamento interessante que a gente pode procurar por fora. Cara, eu já procurei porque existem milhões de dúvidas na, na vida de todo mundo e talvez o coach é, faça você chegar de um ponto de vista diferente, mas hoje realmente confesso que tem muito charlatão, muita caretade, porque esses coaches aí. Eles só querem pegar você na emoção, quando você está frágil. Eu procuraria, sim. Eu acho que todo mundo precisa de buscar uma fonte para a motivação, tanto para você ter um parâmetro do que você quer fazer, do que você quer seguir, quanto para ter opinião de outras pessoas também. Eu nunca procurei, não tenho intenção de procurar, porque eu creio que existem profissionais das áreas vinculadas às que os coaches trabalham que poderiam atender melhor às minhas demandas. Eu nunca procurei e eu também não pretendo procurar. Eu acho que as guias, a atuação de um coach não envolve muito o um embasamento científico que eu acho que pode agregar na minha vida. Eu acho que é muito a ver com buscar alguma motivação, no sentido de uma crença, mas eu não acho que tem valor prático na vida de alguém. Não, não procuraria e nunca procurei. Eu acho que a motivação cabe ao seu interno. E se você procurar algo externo para fazer para... É, alcançar algum outro objetivo na vida, eu acho que tem outros tipos de especialistas. Eu acho que o coach, ele é quase que um mentor cerebral. Mas se você não está conseguindo dominar a sua mente, acho que um psicólogo, uma terapia, pode ser muito mais útil e preciso do que um profissional que vai te motivar mentalmente a você traçar aquele seu objetivo. Antes de tudo, vale a pena pontuar que uh, esse papel de alguém que escuta você e que, de alguma forma, oferece uma direção na sua vida. Esse papel foi, durante muito tempo, na cultura europeia que nós herdamos nas Américas, exercido por um padre. Né? O que se chamou, durante muito tempo, ainda existe, mas está meio fora de moda diretor espiritual. Né? é alguém que acompanhava a pessoa, dava conselhos, sempre dentro da chave teológica, é claro, católica, cristã. Mas a, a, é muito comum se apontar, o que eu vou falar é comumente sabido, de que muito desse universo terapêutico, ele é de alguma forma descendente dessa prática, que é a ideia de que você falando as suas questões e alguém falando com você supostamente mais experiência no caso do diretor espiritual ele tinha lá um conteúdo de conhecimento religioso que o tornava profissional de alguma forma no nosso caso hoje conteúdo como alguns falam nas entrevistas científico né ou algum conteúdo de bons resultados no seu portfólio mas o vínculo com a ideia de que eu falo e a, a, quando eu falo, eu trago alguma coisa do que eu estou experimentando, a outra pessoa fala, eu escuto e ela consegue entrar no meu espírito ou na minha cabeça e com isso me ajudar, é muito antigo, né? isso que eu quero dizer. Isso significa que já há algum tempo, e talvez antes, a, as pessoas precisam de alguém que saiba mais do que elas alguma coisa para ajudá-las a enfrentar os problemas da vida. Isso, problemas da vida, né? que extrapola o mundo corporativo. Então, tem coach financeiro de relacionamentos, tem coach para emagrecer, como diria o poeta, para que tanto coach, meu Deus? Mas a fala das pessoas, a gente percebe, por exemplo, um razoável grau de desconfiança com relação ao mercado, revela como a grande parte da população continua comprando lixo, né? Adora lixo, né? gastar dinheiro com lixo, eu quero dizer, né? ou seguir um lixo na internet, né? alguém que fala que tem e, sucesso e tal, e serve como guru. Mas a, algumas pessoas falaram, teve uma menina que falou que ela entendia que a motivação é interna, apesar de que ao longo da fala dela ela acabou parecendo que se, que, que se contradisse, mas não é, porque na realidade não existe interno sem externo, é uma ilusão isso. Assim como o mundo externo, para chegar a você, tem que estar tá em relação com aquilo que é sua experiência interior. Então, não tem separação entre mundo interno e externo. Agora, a gente já colocou aqui que tem muita coisa boa nesse meio também, que nesses momentos pode te dar um insight, uma luz que te faz mudar o rumo, né? então, o que é al... muito bom. Como algumas pessoas falaram aqui dos entrevistados, né? em determinados momentos da vida, você de repente pode escutar alguma coisa que alguém fala e você não tinha pensado. Né? E pelo fato da pessoa falar aquilo, de repente você diz: olha, não é que. É o plim né? que sentido. faltava, né? É. Uhum. Então, assim, sem dúvida nenhuma, nós seres humanos precisamos de muita ajuda. O tempo todo. Porque o que nos falta? Ah, nos falta a capacidade de lidar com a imensidão de estímulos que a gente tem na vida, né? Entre outras milhares de coisas. Falta, a gente não tem capacidade cognitiva suficiente não tem capacidade volitiva suficiente. Capacidade volitiva é vontade, que é justamente onde o motivacional age. É na nossa vontade mover você, né? E, portanto, a possibilidade de que alguém vai dizer alguma coisa para você que vai lhe despertar sempre é possível. Dependendo de quem você é e do quão quão experiente você é na vida, pode ser mais difícil. Você encontrar alguém que lhe traga alguma coisa nova que você não pensou. Vamos ver alguns vídeos de pessoas que acreditam que o motivacional pode trazer a resposta para alguns dilemas da vida. Se o coaching tem sido tão criticado, é porque ele traz bons frutos. Tudo que você olhar hoje, toda a empresa que você olhar que está crescendo, todas as equipes que estão sendo bem treinadas, todos os negócios que estão dando certo hoje. Ali tem cold. Galera, não deixe nada, não deixe de fazer nada quando você sair daqui. Se você tem certeza fazendo algo certo, íntegro, não deixe fazer por causa da opinião dos outros. Não deixe fazer por causa de pessoas que querem cuidar da sua vida. Isso é muito importante. Se você entender como funciona seu cérebro, ninguém te segura, acabou. Aí daqui a um tempo você vai mandar uma mensagem pra mim com 20 e poucos anos e falar assim: Bruno, consegui passar na PRF. Bruno, eu acabei de me formar advogado, eu passei na prova, agora eu sou juíza, sou juiz. Ah, mas não era o coitadinho lá de Belo Monte, que morava na roça? É, mas ele estudou. Eu não tenho dúvida de que a atividade de coach impacta determinados resultados no mundo corporativo e na vida das pessoas. Antes de tudo, porque a gente é tão frágil e, de certa forma, coitado, como eu dizia antes... Às vezes, algum tipo de ajuda pode levar você a algum lugar mesmo. Agora, eh, quando você faz um olhar macro, né, e é aí que está, eu acho que essa é uma das questões que eu, que lido com esse tipo de coisa, eu digo com o mundo corporativo e palestras e tudo, eu penso: eh, em que medida ah, todo esse discurso sobre felicidade e resultado, que pode ajudar a empresa a ter resultados durante o tempo, quanto isso adoece? O quanto isso adoece um monte de gente. É claro que, por um lado, o adoecimento já é pressuposto, porque isso, por sua vez, alimenta o mercado de saúde mental, o adoecimento. Né? Mas o fato é que essa ideia de que o critério é o resultado que você vai conseguir chegar lá, isso é um critério, de um ponto de vista amplo da vida das pessoas, meio tosco. A mesma coisa é essa ideia de que uh, um deles fala: se você sai aqui agora com a certeza que você está fazendo a coisa certa, que você está sendo íntegro. Né? Eu acho especialmente interessante essa coisa de íntegro, porque é uma das coisas mais difíceis da vida você ser íntegro, principalmente quando você está no mercado de trabalho competitivo. Todo mundo que não mente sabe disso. Certo? Mas, no entanto, uma das coisas que se vende nesse mundo do coach e do motivacional é essa pitadinha de ética. Você está sendo íntegro, você está sendo legal. É importante vender isso porque ajuda a pessoa a acreditar no que você está falando. Aí ele está dizendo que eu sou íntegro. Ele deve ser legal. Hora das perguntas que chegaram pelas redes sociais. Castilho Leni, a era da tecnologia com excesso de comparações, informações desmotiva? Eu acho que é capaz que desbotive mesmo, né? Aí vai uma das uma das questões ah, que pode se colocar como contradições do aumento de circulação de informação. O aumento de circulação de informação é muito bom por uma série de razões, né? Mas ao mesmo tempo ele tem o seu lado B, digamos assim. Um que eu diria, tem o seu lado negativo, né? que é justamente poder produzir, inclusive, quase uma inércia decisória. Porque ainda você pode ser atingido por aquele sentimento de que você ainda não viu todas as possibilidades que você deveria ver para tomar uma decisão. Ou seja, que você está tomando uma decisão não, sendo, não tendo sido informado suficientemente. Isso pode acabar lhe desmotivando mesmo. Eu acho que é fato, pode acontecer mesmo. E você pode participar aqui da nossa conversa pelas redes sociais da TV Cultura. Mande seu comentário, sua pergunta usando a hashtag linhas cruzadas. Agora Pondé, quando nem o coach dá jeito, onde as pessoas devem procurar respostas? Quem procurar? Se a gente observa a experiência humana acumulada na história, muita gente procura a religião. A religião. Digamos assim, é o território da experiência humana mais antiga no negócio de ajudar os outros. É claro que tem guerra, porque aí vem aquele cara anticlerical chato de dizer, assim, ah, tem guerra. É claro que tem. Religião é invenção humana, portanto, é a nossa cara. A gente tanto faz o bem quanto a gente faz o mal. Né? Não vamos simplificando a coisa. Mas, muitas vezes, as pessoas procuram. Religião é muito interessante, inclusive, porque hoje você tem cruzamento, por exemplo, de pastores. Com coach. Eu diria que um outro campo que muita gente busca é o campo de todo tipo de droga. Estou falando droga lícita, né? Desde drogas homeopáticas, floral de bar, da Califórnia, né? Procurar massagem, né? Fazer alguma forma de ginástica para descarregar. Tem muita gente que se sente muito melhor justamente puxando cano correndo para cacete no bairro certo ou tomando remédio mesmo de farmacêutica né? a vida é difícil sempre foi continua sendo e sempre será e a gente lança a mão do que dá para enfrentar o dia a dia Algumas pessoas lançam mão de coisas ruins, infelizmente. E nesse enfrentamento, ter metas e ser positivo o tempo todo faz sempre bem? Nas respostas já, já. Voltamos a conversar sobre os discursos motivacionais. Hoje, aí, essa cobrança é excessiva por metas, não é? Por metas, resultados, e muitas pessoas acabam adoecendo. Tem dados sobre isso. Aqui, um da Associação de Medicina do Trabalho, mostrando que 30% dos brasileiros sofrem de burnout, que é o estresse crônico causado pelo ritmo de trabalho. Então, quando é que essa busca por metas pode adoecer? Eu acho que é justamente uma das coisas que muitos palestrantes dizem conhecer: é onde está o equilíbrio disso daí. né? Porque. Eu não tenho dúvida que tem pessoas que passam por burnout. É claro que existem muitos críticos que falam que é doença de rico, né? porque quem é pobre não tem burnout, continua trabalhando indefinidamente. Mas independente ou dessa Ou tem, crítica, mas não tem o diagnóstico, não é? Ou não tem tempo de vivê-lo, não tem a condição material de vivê-lo. Né? E, inclusive, não tem dinheiro para ter diagnóstico também. Né? Assim, mas a, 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 essa coisa de até onde a gente pode ir se dedicar ao trabalho. E não entrar num quadro de, de exaustão que, leva, que é o burnout. Né? Essa ideia do equilíbrio, Andresa, eu acho que é, é um dos temas mais difíceis na época em que a gente vive. É uma das coisas mais vendidas é achar esse equilíbrio. Eu não acho que esse equilíbrio é fácil. Eu acho que esse ponto de equilíbrio depende de muitas variáveis, a começar da personalidade. Temperamento é destino. Talvez você seja uma pessoa que tenha um temperamento tal, que você seja naturalmente mais indiferente ao que pensam sobre você, certo? Indiferente ao que falam sobre você. Você pode ser simplesmente mais inteligente, mais capaz, capaz de lidar com mais variáveis ao mesmo tempo do que os outros, né? Então, por isso que eu sou. A ideia de buscar o equilíbrio é uma ideia fácil de vender. Né? Porque é claro que a gente percebe tem um exagero aqui. Eu posso ir até aqui, mas daqui eu não devo passar. Mas na prática, no chão da vida real, né? quando é que você vai saber que você deve se esforçar mais para garantir a casa própria? Para dar um exemplo bem banal, o problema é e não é que eu não acredito que o tema do equilíbrio seja não seja importante. Eu acho que é importante. O que eu desconfio profundamente é que alguém saiba onde está isso, entendeu? Saiba dizer. É muito fácil dizer, não. Você precisa encontrar equilíbrio na sua vida, fazer equilíbrio entre amor, trabalho. É fácil. Solução dizer isso. mágica que não existe. Agora. Né? saber exatamente onde está o equilíbrio levando-se em conta inclusive variáveis que envolve eu acho que aí a coisa fica mais difícil e agora é disfarçar o esgotamento né? fingir que está sempre tudo bem está tudo fácil não tocando em frente O que leva as pessoas a esconder o que estão sentindo é, eu acho que vergonha a ideia muito comum hoje em dia é que você mostrar que você está perdendo pega mal para você né que você está sendo fraco né e é o fato de que, de repente, você perde o trabalho que você tem, perde a oportunidade. Pega, por exemplo, uma pessoa que foi demitida. Né? Ah, e aí você recebe, antes era por e-mail, agora por WhatsApp. Você recebe aquelas mensagens assim, minha trajetória em X... Enfrentei muitos desafios, eu gostei muito, foi uma experiência muito produtiva, só que eu percebi que está na hora de eu procurar novos desafios e novos projetos. Subtexto: fui demitido. Nós conversamos com a jornalista Isabela Camargo, ela teve diagnóstico de burnout e depois disso passou a estudar e dar palestras sobre o assunto nos últimos anos eu tenho visto empresas que estão a fim de educar, de usar o espaço profissional para conscientização de temas sensíveis. Eu inclusive vejo de perto a intenção genuína de algumas pessoas dentro dessas empresas que persistem em temas para preservar o ambiente. Mas também vejo outras empresas fazendo só perfumaria, sabe, ficando só aqui na espuma, fazendo só por fazer, falando só por falar. Eu consigo identificar facilmente quando me contratam para apenas uma palestra para forma ou quando querem algo mais elaborado para mudar, de fato, a cultura mesmo, a médio e longo prazo. Eu também tenho visto empresas contratando palestrantes motivacionais querendo que as equipes tenham sangue nos olhos. Eu já sou da turma que vai chegar e vai dizer, vamos substituir o sangue nos olhos por brilho nos olhos? Senão, não há e não haverá produtividade sustentável. É um movimento que eu lidero desde 2020. Então, eu tenho tido a oportunidade de conhecer empresas que abrem as portas da frente para que eu entre, para que menos pessoas saiam pelas portas de trás adoecidas. E o tema da saúde mental, sim, precisa de bastante repetição, de bastante vontade. Então, não dá para ficar só no raso. Eu acredito também que muitas empresas contratam palestrantes motivacionais, é, na verdade, escondendo uma pressão sobre os funcionários para que eles performem cada vez mais, para que façam cada vez mais com menos tempo. Isso é bem triste, porque todos já provavelmente já estão fazendo o seu melhor. Não é uma palestra motivacional que vai motivar, mas sim segurança psicológica, design organizacional, uma revisão profunda de uma série de questões institucionais que é, isso sim pode estar desmotivando o funcionário. Não é com uma palestra motivacional que a gente vai resolver isso. Eu acho que quando ela fala que não é uma palestra motivacional que vai fazer virar o jogo, no sentido da pessoa de repente começar a ser mais produtiva, eu acho que isso é a mais pura verdade empírica. Né? Vem um cara aqui, fala 45 minutos, todo mundo berra e, a partir daí, você vai, de repente, se sentir melhor, fazer, entregar uh, coisas melhores, e, se comprometer mais com o que está fazendo. De fato, não. O capitalismo precisa motivar. As pessoas precisam funcionar, né? o, nível, o nível funcional da vida, ele se tornou muito mais radical do que era no século XIX, ou no século ou mesmo no XX. A gente percebe claramente como jovens de 20, 22 anos hoje são infinitamente mais ansiosos do que, por exemplo, a minha geração, quando eu tinha 20, 22 anos. Infinitamente mais ansiosos. Né? E isso é um problema. Esse problema é ah, o problema da, da saúde mental, ao qual ela se referiu, né? que eu acho que esse é um dos grandes problemas no século XXI. Sem dúvida. É, um gran, é uma grande fronteira do capital, no sentido de gerar dinheiro, gerar negócio. E, ao mesmo tempo, é um absoluto problema real o problema da saúde mental. E ninguém sabe exatamente o que fazer. Porque as pessoas que trabalham nesse mercado, elas normalmente trabalham fazendo uma espécie assim, de controle de danos. Entendeu? Controle de danos. Tem adoecimento aqui, tem muito estresse ali, então eu vou contratar alguém que toca nesse assunto, que tem uma ideia tal, que escreveu um livro sobre isso. que tem... Mas isso é tudo controle de danos. Não é prevenção, né? Não é prevenção. Porque na realidade ninguém sabe como fazer essa prevenção e continuar produzindo riqueza. Vamos ver uma cena do filme Trabalhar Cansa. Esse trecho mostra um dos personagens desempregado e muito angustiado com essa situação, participando de uma dinâmica em grupo. A questão é. Como se destacar? Hum? Como vencer na selva? Para responder a essas perguntas, o homem moderno ele tem que retomar contato com as suas raízes. Entrar em contato com o seu lado primitivo. Canalizar essa energia animal para a sua profissão. Então vamos lá, Eu quero fazer um exercício com vocês. Quero agora que vocês tirem o paletó, afrouxem a gravata, tá? tirem toda essa fantasia, essa máscara de homem da cidade e entrem em contato com o seu lado primitivo. O seu lado macaco. Muito bem. Então, todo mundo agora ficando bem à vontade, pode tirar o paletó, sem vergonha, desabotou isso aí, certo? Sente o seu corpo, percebe quem tá do lado, tá? Porque agora eu quero ouvir o grito da selva! Ah! Que isso, pessoal? Tá fraco isso, tá fraco! Desse jeito vocês não sobrevivem nem um dia na selva! Tem que gritar mesmo, é para se soltar! Ó. Ah! Ah! Ah, isso aí. <laughs> é muito bom isso aí Não, assim, eu nunca vi algo desse tipo, mas já vi coisas semelhantes E me fez lembrar uma situação real que aconteceu uns anos atrás Foi notícia até Estava acontecendo ali uma, uma imersão motivacional E as pessoas num prédio, pulando né, no prédio E não avisaram lá o prédio que isso estava acontecendo De fato, os bombeiros não sabiam e estava uma trepidação Susto total, mandaram evacuar o prédio, os andares de baixo. Falaram, o que está que acontecendo? Terremoto? <laughs> foi em São Paulo isso, não foi? Não, foi em São Paulo? Eu, não, eu, eu lembro dessa história, eu lembro que aconteceu isso, é, que alguém me contou essa história. Não, porque eu já vi eventos em que você tinha ah, uma, uma espécie de coreografia supostamente ancestral. Não era uma coisa só masculina, tinha mulheres e homens na plateia, no evento. E para buscar essas forças telúricas da Terra, né? Homens e mulheres gritando, berrando, depois dançando uma suposta dança que seria supostamente ancestral, né? Esse princípio, há, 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 digamos assim, há um princípio por detrás disso. Eu lembro que nos anos 90, no caso dos homens especificamente dos homens, como aparece aqui nesse trecho, é, eu não vou lembrar quem é o autor porque é um cara que escreveu esse livro e acabou mas era um livro em que ele pregava um, uma espécie de workshop que levava homens para um ambiente tipo na floresta, né? uma coisa assim. E que lá o objetivo do workshop, do, pro, do processo, era fazer com que esses homens entrassem em contato com essa força original, masculina, pré-histórica, selvagem. selvagem da guerra. Para trazer para o trabalho. É, como aparece aqui. Essa é uma cena que ela simplifica essa ideia, que na realidade, para esse psicólogo, se não me engano era um psicólogo húngaro, para ele a ideia não era levar só para o trabalho, era levar para o trabalho, levar para a vida e tornar o homem mais integrado. Agora, o personagem ali no filme, cai fora, né? Quando na ficção e na vida real pode ter um efeito contrário. A pessoa participa de uma imersão dessa e fala: nossa, não tenho nada a ver com essa empresa. Vou pedir demissão. De repente, seria uma boa, né? Porque <laughs> uh, se você for uma pessoa atenta em determinadas situações, uh, se você vai num, num evento desse da empresa. Dependendo do que a empresa faz, você passar supostamente para te motivar, você pode enxergar qual é a alma dessa empresa. Pode né? ser constrangedor. Né? completamente e tem uma, uma, uma coisa também que numa cenas que passavam aqui nos monitores de uh, que são gincanas que o mundo corporativo monta que as pessoas vestem camiseta de uma cor só e, com, e, e competem com outro time ao longo dos três dias e tem que fazer fogueiras e tem que fazer tal é, jogo para pontuar de tal forma no sentido de criar uma integração entre as equipes e os times eu toda vez que vi isso sempre me fez parecer que era um, um processo de humilhação gigantesco e um processo regressivo psicologicamente falando, quase como se fosse assim para você se dar bem na vida e produzir, você tem que parecer um idiota. A gente fica por aqui, nós esperamos você na próxima semana. Obrigada pela companhia, até.